Eu estar aqui nessa noite era uma coisa improvável de acontecer para mim, para minha família, para minha esposa que está aqui comigo. Nós estarmos aqui, eu e minha esposa, era uma coisa improvável de acontecer. Mas Deus, Ele trabalha de uma maneira que nós não entendemos. Ele faz o improvável se tornar provável. Ele faz o impossível se tornar possível a todo aquele que crê. É para todo mundo? O impossível é para todo mundo? É? É só para aquele que crê. O milagre é para todo mundo? É só para aquele que crê. E crer em Deus, acreditar que Ele é real, nós dizemos. Quantos aqui acreditam em Deus? Mas será que você crê? Você crê mesmo que Ele é real? Ou você tem Ele como um Deus distante? Algo distante de você? Sabe, eu fiquei tentando preparar uma palavra com o tema propósito. Eu confesso para vocês que eu não consigo me movimentar em cima de temas. Porque eu já fiz esboços de palavra e Deus muda tudo, eu ficar perdido. Eu nunca fiz esboço, eu fiz umas duas vezes esboço, nunca mais na minha vida. Eu me perco inteirinho no esboço. Porque eu tento seguir um cronograma. Deus fez um chamado para a minha vida diferente dessas pessoas que pregam assim. Eu queria muito, confesso para vocês, eu queria muito pregar que nem o Luciano Subirá, né? Eu queria muito ter toda aquela organização e aquela, né, começo, meio e fim. É uma coisa muito organizada, né? É bonito, é gostoso de escutar. Eu queria ser organizado, mas eu não consigo. Eu gosto de chegar aqui e fluir, porque eu acho que nós somos chamados para fluir, nós somos chamados para estar com Deus. E quando eu fiquei pensando numa palavra para trazer para vocês nessa noite, foi essa: qual é o propósito das nossas vidas? E você já deve ter escutado isso, porque essa conferência começou quinta-feira, né? Vocês estão aí, amém? Então você já deve ter escutado muitas coisas sobre propósito. Mas Deus falou assim: Leandro, o propósito da vida do ser humano é estar comigo. Não existe outro propósito. Deus não te fez para trabalhar para Ele. Deus não te fez para pregar, para cantar. Não, o primeiro plano do propósito é estar com Deus. Porque quando você está com Deus, as coisas fluem, o serviço flui. Então não é o serviço que gera intimidade, mas a intimidade que gera serviço. Então a primeira coisa que nós precisamos entender é que nós somos chamados para estar com Deus. Estar com Deus não é estar aqui. É também, mas não é só isso. E nós limitamos o estar com Deus. Estar com Deus vai muito mais do que estar aqui. Nós vivemos uma geração de filhos mimados. Nós vivemos uma geração de irmãos velhos, de caminhada na fé, mimados. A nossa religião evangélica criou mendigos de oração. Pastor, ora por mim. Leandro, ora por mim. Mateus, ora por mim. Pastor, ora por mim. Você pode orar por mim? Mas talvez aquela pessoa, ela não ora em casa. Ela não ora em casa, por quê? Porque ela tem alguém que ora por ela. Mas por que eu vou orar se tem um pastor lá que ora por mim? Isso é estar com Deus? Isso não é estar com Deus. Deus nos chama para um relacionamento. Um relacionamento íntimo. E a congregação não é lugar, quando você vem para o culto,
Isso aqui não é um lugar para você entrar em intimidade com Deus. Vou chamar o termo igreja, que eu estou tentando separar igreja de comunidade de fé. Templo, né? Comunidade de fé. Quando você vem para a comunidade de fé, cultuar ao Senhor, você não vem para ter relacionamento com Deus. Lembra que eu trabalho a semana inteira e eu não tenho tempo. E aí eu tenho que vir no culto, no domingo, né, para ter minha intimidade com Deus. Não, você está errado. Porque a igreja não é lugar de ter intimidade com Deus. Quem é casado aqui, levanta a mão. Legal, eu também sou casado com a mulher mais gata deste mundo. Não vamos começar a discussão. Ela não tem fim. Ela sumiu na neblina. Ou ela está aí, Gé? O Gé, levanta. Levanta, olha para a igreja. Olha. Abaixa a máscara. Aprecie com moderação. A mulher mais linda do mundo. Então, nós casados, nós sabemos o que é ter um momento de intimidade. Amém? Então, quando eu tenho uma intimidade com a minha esposa, quando você tem um momento de intimidade, vocês sabem do que eu estou falando, um momento de intimidade com o seu cônjuge, você não tem na frente de todo mundo, tem? Tem? Você não expõe essa intimidade, expõe? Você tem essa intimidade no lugar... no lugar, engraçado que Deus nos chama para um lugar, engraçado que Deus fala assim, olha, quando você for orar, fecha a porta do teu quarto e ora. Então igreja não é lugar de ter intimidade com Deus, relacionamento, criar relacionamento, intimidade, é em casa, é na onde ninguém te vê. É ali que você pode chorar, ali que você pode conversar, é ali que você está com Deus. E Deus te gerou, Deus te formou para estar com Ele. Ele gerou Adão e Eva para estar com Ele, tanto que eles se encontravam ali no final da tarde para conversar. Ou seja, Deus nos criou para estar com Ele. Esse é o propósito da nossa vida, estar com Deus. A palavra diz que nós fomos gerados em Deus. Amém? Amém? Como é que é seu nome? Samuel. E o seu? Hã? Bruno. Samuel, onde você nasceu? É. Araçatuba. E você? Luiziane. Não. Se eu perguntar, cada um vai falar uma cidade. Você não nasceu aí, cara. Você nasceu no coração de Deus, você foi gerado no coração de Deus, antes da fundação do mundo, ou seja, antes do Éden. Ei, antes do Éden, a palavra em Gênesis é bem clara que Deus colocou o homem no Éden. Deus formou o homem do pó da terra, o físico, querido, mas o espírito já tinha sido formado no coração de Deus. Então você nasceu, você foi gerado. Uau, você foi gerado antes da fundação do mundo. Antes do Éden você já tinha sido gerado no coração de e Deus, ele habita no... Ué, então se Deus habita no céu e nós fomos gerados no coração de Deus, onde nós somos gerados? Então o céu não é meu destino. Aí nós partimos para a ideia que o céu é minha origem. Eu não estou indo para o céu, estou voltando para lá. Você não esteve lá em matéria, mas o teu espírito já esteve lá, porque você foi gerado lá antes da fundação do mundo. Pegou? Então, se você foi gerado em Deus, antes da fundação do mundo, cara, Deus nos fez para ser amado e retribuir esse amor. Amém? Eu recebo e correspondo. Amém? Agora vamos assim. Eu tive uma vida muito louca. Eu fui drogado. Tive uma vida viciada. Para quem não conhece a minha história. Quem não conhece a minha história, levanta a mão aí. Tem algumas pessoas, então eu vou falar rápido.
Matheus estava lá na conferência de Exescópio comigo lá e eu aprendi muito aquele dia. E uma das coisas que eu aprendi foi que eu estou aqui para ser o amigo do noivo. Que você pode, que você vai embora daqui sem saber meu nome, sem me seguir no Instagram, cara. Mas que você possa sair daqui com o entendimento da palavra do Senhor. Com o recado do noivo para você. Então, para quem não conhece a minha história, eu sofri 12 anos nas drogas, foram 10 anos de uso de crack. Os últimos 3 anos de vício no crack, eu acabei morando na rua, me tornei um morador de rua. Primeiro eu fui morador de rua, depois eu fui um mendigo. E quando eu virei um mendigo, quando eu olhei para mim, eu já estava andando descalço, sem camisa, porque eu vendia meu chinelo e minha camiseta a troco de pedacinho de crack na Cracolândia. Quem já ouviu falar da Cracolândia lá? Eu morei lá 3 anos. E ali na Cracolândia, quando eu pisquei, eu já estava descalço, sem camisa, todo acabado. Entrega as drogas. Leandro, por que você foi morar na rua? Eu fui morar na rua porque eu desisti. Chegou um momento na minha vida que eu olhei para mim e falei, cara, não tem mais jeito, para mim não tem mais jeito. Tem momentos na nossa vida que nós chegamos num ponto que nós olhamos e falamos, será que vai ter jeito mesmo? Não é? Fala a verdade. Você para, cara, será? Ei, não é será, tem jeito. A partir do momento que Deus liberou uma palavra, escute isso. A partir do momento que Deus liberou uma palavra, liberou uma palavra, Deus se submete a uma coisa. Leandro, Deus não submete a nada, Ele é Deus, Ele se submete a uma coisa, a própria palavra dEle. Porque se Ele não se submeter à própria palavra dEle, Ele deixa de ser fiel. Então, tem, se Deus liberou uma palavra, que tem jeito, tem jeito. Amém? Então, por que eu fui morar na rua? Por que eu fui morar na Cracolândia? Porque eu achava que não tinha jeito. Eu já tinha passado por 20 internações em clínica de recuperação. Trajetória de sofrimento do meu pai e da minha mãe, buscando a Deus, orando por mim. E pastoria na minha casa, e campanha de foto em cima do púlpito. Os pastores chegavam, ungia meu quarto, ungia as minhas camisetas, meus bonés, ungia eu, derramava óleo. Ei, você pode tomar banho de óleo, irmão? Deus não quer que você tome banho de óleo, Deus quer que você seja transformado. Imagina o processo do meu pai e da minha mãe colocando expectativa em cima de um filho. Eu sou filho único. Ele sempre que me internava colocava expectativa que eu iria mudar e eu não mudava. Então eu também acabei sendo frustrado por isso. Falei, não tem mais jeito, cara, eu tô no crack e não tem mais jeito, eu vou acabar nisso. Então, cara, resumindo a história, fui embora de casa. Primeiro fui embora de casa com 16 anos para viver da música. Nunca fiz outra coisa, querido. Eu sempre cantei, toquei e fiz artesanato. Artesanato eu sei fazer também, mas desenrola. Bater um cobrezinho, fazer um brincozinho, uma correntinha, nós desenrola, né, Jé? Um macramezinho, né? Eu e a Jé fomos hippie, pra quem não sabe. Nós viajava dentro de uma Paraty 90, pastor. Quadrada. 1.8, motor AP. Eita! Ela tinha o símbolo do paz e amor gigante no vidro de trás e toda a cidade que nós passávamos, não era com tinta não, era com pasta de dente. Lembra? Nós fez com pasta de dente, um símbolo do paz e amor, nós escrevia São Tomé das Letras, Trindade. Em todo lugar que nós passávamos, nós ia marcando no vidro com o dedo. Muito louco. Então eu saí de casa com 16 anos para viver da música, mas eu já estava viciado nas drogas. E eu achava que eu usava droga porque eu não estava vivendo o meu sonho. Eu usava droga para tampar o buraco de viver o meu sonho, porque meu pai, ele se converteu quando eu tinha 9 anos de idade. E meu pai era cantor, então eu cresci no meio de música. Meu avô é um dos maiores compositores da música sertaneja secular. Meu avô tem mais de 560 músicas gravadas no meio secular. E muitas músicas que você conhece, escuta por aí, é do meu avô. Música de Luan Santana e galera e tal, é tudo do meu avô. Meu avô é a lenda da música sertaneja. Eu cresci no meio de compositor, no meio de cantor, no meio de músico. E, cara, eu queria ser músico. Quando eu tinha 9 anos, meu pai vai para a igreja e um cara doido lá fala, alguém quer entregar a vida para Jesus? Quando eu vi, meu pai levantou. Eu quero.
Meu pai abandonou toda aquela vida da música, 35 anos de música. Meu pai abandonou para seguir a Cristo e se tornou um líder de louvor da igreja. E eu era quem? O Leandro, filho do Tony, o líder de louvor da igreja. E aquela cobrança de ser o filho do louvor da igreja, seu exemplo. E nós vivemos isso e nós não entendemos que cada um tem que passar por um processo. E chega uma hora que vocês que foram criados na igreja, vocês que foram criados dentro do evangelho, vai chegar uma hora que você vai precisar passar uma experiência com Deus, se você ainda não passou. Se você já passou, glória a Deus, mas vai chegar uma hora que você vai precisar passar uma experiência particular sua. Todos têm que passar uma experiência com Deus para realmente se converter. Conversão. Olha aí, olá. Doideira, né? Ó. Aí eu ainda estava bem, porque eu sabia que a Record ia me buscar. Eu quase acabei com a reportagem dos caras, Matheus. Porque eu estava barbudão, cabeludão, os caras queriam ver a transformação. Mas eu fiquei sabendo antes, a produção foi lá e me avisou que o Geraldo ia lá. Eu falei, ah, eu preciso dar um trato no bagulho, né? Eu até fui lá, fiz a barba, lá. Quando ele olhou para mim, eu falei, você tá louco, velho? Você vai acabar com a reportagem, né? Tem que mostrar a sua transformação. Tem aí? Tá, depois vocês põem aí da Paraty também. Legal. Que legal, cara. Eu tenho um carinho muito grande por vocês. Existem lugares que a gente vai e passa, vixe, mas existem lugares que marcam a vida da gente. Esse lugar é um lugar que sempre que eu venho, marca a minha caminhada por aqui. Nunca Deus me trouxe aqui à toa, Matheus, né? Nunca, nunca, nunca vim aqui à toa para jogar a conversa no vento. Até porque eu largava minha esposa quase 600 quilômetros, com 3 filhos em casa para estar aqui, para servir vocês. Eu não estou aqui brincando de ser evangélico. Eu não estou aqui para me promover como o novo cantor gospel, a nova estrela gospel da parada. Não. Eu não vim aqui brincar com você. Eu não vim aqui brincar com seus sentimentos. Eu não vim aqui te emocionar. Eu já fiz isso no começo da minha caminhada. Emocionar as pessoas através da minha história. Porque eu tenho uma história linda. E se eu quisesse fazer você chorar aqui 2 horas, vocês iam chorar. Ai, que história linda. É porque quando eu fui sair de casa, irmão, minha mãe agarrou nas minhas pernas e falava, não vai, filho. E aí o Marcelinho já dá aquele acorde que entra assim no coração. Aí no final falou, receba! Não caia nessa, saia fora. Sai fora. Saia fora, não tô aqui pra te emocionar. Eu tô aqui para te trazer a palavra de Deus, a palavra do Evangelho, o Evangelho. Então, eu tô pincelando a minha história. E esse era eu. Um cara totalmente desacreditado, acabado na Cracolândia. Me separei da minha família, louco, tocando na noite. E aí eu fui tocar na noite e fiquei mais louco ainda. Porque enquanto eu morava com meu pai, eu desandava em internação, recaía em internação. Quando eu fui morar sozinho, irmão, não tinha ninguém que mandava em mim. E aí o bagulho ficou muito louco. Eu ligava pro meu pai chorando, 3, 4 horas da manhã, eu falava, pai, vem me buscar, por favor. Eu, onde você tá? Eu tô aqui em Boracéia, lá no litoral norte de São Paulo, meu pai lá em Pinhalzinho. Meu pai andava 300 e poucos quilômetros pra me buscar, cara. Meu pai me colocava dentro do carro, eu fedendo. Meu pai me abraçava e falava, ei, filho, eu não vou desistir de você. Sabe o que eu aprendi com meu pai? Meu pai falava assim, eu não vou desistir de você, não é por causa de você. Eu não vou desistir de você porque Deus falou que você é promessa e você vai mudar. Deus tem uma palavra liberada sobre a sua vida que você ainda vai viajar aos 4 cantos do mundo pregando e cantando a palavra de Deus. As irmãs do Coque, sabe? Quem conhece as irmãs do Coque aí? Ixi, irmã do Coque é fera, né? Quando você vê, você já sai andando, irmão. Se ela vir pro seu lado, olhar muito pro você, Deus já fala com ela, já revela. Acabou. É por isso que eu falo. Nós não podemos limitar o agir de Deus, querido. Meu Deus, tem a irmã do Coque na minha frente. Deixa eu ir pro outro lado aqui.
Brincadeira. Nós não podemos limitar o agir de Deus, porque se Deus quiser mandar um profeta para falar com você lá na porta da sua casa, Ele vai mandar, cara. Se você não está entendendo o recado, Ele vai precisar usar uma pessoa para te falar, Ele vai usar uma pessoa. Um cachorro, um gato, vai miar para você e falar assim, Jesus te ama. Vai. Ué, esse é o Deus que eu creio, viu? É, pegou? Cuidado com os gatos agora, hein? Os gatos pretos. E não repara no meu jeito, no meu falar, porque eu realmente fui transformado por Deus, mas eu aprendi que quando a gente começa a caminhar com Cristo, nós não precisamos demonstrar para as pessoas por fora quem nós somos. Porque a gente prova para as pessoas que nós somos de Cristo no caminhar, nas atitudes. E eu parei de usar droga, eu continuo doido, tá, igreja? Doido. Né? E para encerrar minha história, para mim entrar numa palavra bem curta e rápida para a gente ficar submersa e deixar fluir. Cara, chegou um ponto da minha vida que eu fui embora de casa porque eu desisti de mim, porque muitas internações. E quando eu vi, eu estava lá na Cracolândia, descalço, sem camisa, banguelo, barbudo, cabeludo. Eu fiquei 1 ano e 4 meses sem tomar banho. De tanto tempo sem tomar banho, eu fiquei com um monte de bicho me comendo. Tem foto também no meu Instagram, da minha mão toda cheia de bicho. Quando as pessoas morrem, não, nós sabemos o que é morrer, né? Porque eu morri pra mim e agora eu vivo pra Cristo, amém? Tá, vamos nessa. Quando a pessoa morre, depois de um tempo você abrir o colchão, lá só tem osso, não é? Por quê? Porque o bicho come. Bicho come. Que bicho que vai dar debaixo, dentro do caixão? A pele fica podre e ela cria bichos. E o bicho come a pele. Então esse bicho, ele só dá depois que a pele está podre. Podre. Esse bicho vem da podridão da pele. E eu tava com algo cheio de feridas no meu corpo. Esses bichos estavam me comendo vivo, cara. É raríssimo um ser humano pegar esse bicho vivo. Porque ele só dá depois que a pele está. Eu estava podre. Eu fedia de longe. As pessoas me humilhavam. As pessoas cuspiam na minha cara. Eu era humilhado. Eu não conseguia receber comida de ninguém. Comida do lixo. Comida podre com um bicho. O lixo que você põe na frente da tua casa lá. Eu ia lá e comia ele. E eu comia comida do lixo, lembrando de quando eu era um adolescente, eu não queria comer a mistura que tinha em casa. Porque eu não gostava. Ah, o que, que tem para almoçar hoje, mãe? Abobrinha. Ah, eu não gosto de abobrinha, eu não quero. Virar o Kiko, igual o Kiko. Não quero. O que tem pra jantar, pai? É fígado. Ah, você sabe que eu não gosto de fígado. Por que você tá fazendo fígado? Eu vou comer o miojo. Enjoado. Aí eu tinha que comer comida do lixo pra eu dar valor na comida que eu tinha dentro de casa. Pra eu dar valor no que eu tinha. Eu tive que passar por isso pra eu dar valor no que eu tinha e eu não dava valor. Porque existem coisas preciosas que você tem que você não dá valor. Eu tive que passar frio na rua, eu tive 4 hipotermias, eu me escondia do frio assim, ó. Eu colocava meus braços dentro da minha perna e eu ficava tremendo, gemendo de frio, urrando de frio. A fome, querido, você fuça lixo, você come, mas e o frio? Como é que faz pra passar? Por isso que as pessoas morrem. Eu tinha que passar frio, lembrando de quantas roupas minha mãe me dava e eu não usava só porque não tinha uma marca. Só porque não era da Leuk. Só porque não era da Nike. Só porque não era da Adidas. Eu queria usar coisa de marca, eu queria usar roupa cara. Para mostrar para as pessoas algo que é a pior coisa que o ser humano pode ter. É a raiz do pecado. A raiz do pecado é o orgulho. Escute isso. A raiz do pecado é o Lúcifer. O que gerou em Lúcifer? Orgulho, ele quis ser como Deus, maior que Deus. O orgulho é a raiz do pecado. E muitas vezes nós temos o orgulho em nós, nós precisamos quebrar o nosso orgulho. E eu fui necessário passar
fome, comer comida do lixo, passar frio para dar valor nas roupas que eu tinha em casa e eu não dava valor, e ficar longe das pessoas que eu mais me amava. Foi esse o trabalhar de Deus, que eu pensava que quem me amava era o meu amigo, o tal fulano lá. Quem tem um melhor amigo aí, levanta a mão. Eu achava que meus amigos eram os meus melhores amigos. Minha mãe falava, quem já escutou a mãe falando assim, é, seu melhor amigo é eu e seu pai. Levanta a mão aí. Eu falava, mãe, é tudo igual, só muda de endereço. Você vai ver um dia, a mãe, né? Que o seu melhor amigo é eu e seu pai. Ela fala. Não é, Matheus? Hoje eu tenho três e eu repito. Pra isso que minha mãe falava. Eu falava, lindão, fala, Davi, eu sou seu melhor amigo, cara. Eu tenho 6 anos, eu troco ideia com ele. Falo, lindão, eu sou o seu melhor amigo. Você pode conversar comigo. Eu e a Jéssica tentamos ser amigos, além de ser pai. Porque Deus também é assim. Ele é Deus, mas também é Pai. Além de ser Pai, Ele também quer ser o nosso amigo. E nós procuramos ser assim em casa. É fácil? Não. Mas nós tentamos. Então, quando eu olhei para mim, podre, cheio de bicho, comendo comida do lixo, falei, acabou, mas eu encontrei uma mulher na rua. Uma irmã do Coque. Não vai ficar brava comigo, não. Só um pouquinho, ela falou... E a irmã do Coque, eu parei ela, falei, moça, eu não tenho trocado para me arrumar. Ela falou assim, olha, eu não costumo dar dinheiro para ninguém. Ela não mentiu. Aqui tem morador de rua, não tem? E quando ele chega perto de você, ele vai abrir a boca, você fala assim, eu não tenho. Você, e ainda você tenta mentir educadamente. Eu não tenho. Mas você tem. Tem as moedinhas ali. Tem os trocadinhos. Você mente. Pra quê? Pra se livrar do problema rápido, não é? É ou não é? Ei, não é pecado ser gente, não. O pecado é querer ser Deus. Mas é gente, filho. Aí você mente educadamente, você fala, não tenho. Desculpa, não tenho. Você mentiu, cara. E a mentira é? É? Vamos, é? E o pecado nos separa de? E de repente você fala, Leandro, eu não consigo sentir Deus. Porque talvez existe coisas te separando dele. Existem coisas que você anda fazendo que está te separando dele. E nós temos que jejuar e orar para Deus tirar de nós tudo aquilo que nos separa dele. Porque Deus nos fez para estar com ele. E você precisa desfrutar disso, do evangelho. O evangelho completo. Eu tenho lido coisas, escutado coisas, que eu tenho amadurecido. O evangelho é um evangelho completo, ele tem começo, meio e fim. E a base da vida de um cristão é a oração e a leitura das escrituras sagradas. Essa é a base do cristão. Não estou falando de evangélico, irmão. O rótulo evangélico queima a gente. Às vezes eu fico com vergonha de falar para os outros que eu sou evangélico. O que você é? Eu sou cristão, cara, sou servo de Jesus. Porque o evangélico aparece na revista Veja lá, o pastor evangélico estrupa filho, não sei o quê. Pastor evangélico rouba, não sei o quê. Pastor evangélico, os caras só queimam o evangelho, velho. Então, meu, vamos desapegar desse rótulo. Vamos ser cristãos, vamos ser verdadeiramente cristãos. Só que cristão não é um evangélico apenas. O cristão, ele é um evangélico transformado, ele é um evangélico convertido. Conversão. E era isso que eu não tinha. Eu estava na igreja, eu era adolescente, que eu cantava. Liga não, é que tinha um ali. Já acordou já. Quando eu vejo um que está assim, ó, ele começa a ficar vesgo. Aí ele volta. Acabou que ele fica vesgo. Aí ele volta. Tem uma hora que ele... Quando ele deita, eu... Aí ele... Eu já contei isso aqui, não contei? Que uma vez eu estava num congresso de jovens, 2000 jovens, lá em Fortaleza, da Igreja Assembleia de Deus, de Madureira. Os jovens tudo de terno e gravata, tinha um lá, ó, bem na minha frente. Ele acordou e ficou ligado em mim, ele não dormiu mais. E quando eu fiz o apelo, ele veio, aceitou Jesus. Eu falei, agora vou pegar essa, Deus. O Senhor me deu isso, eu vou levar para o resto da minha vida. Então, se você vê eu fazendo isso, é que tem um bonitão dormindo, tá bom? Beleza? Até perdi onde eu tava.
perdi o rumo da pregação. Onde que eu estava? Irmã do Coque, é isso, obrigado, mano. E vocês jovens dizem que a maconha não pega nada, tá? Ah, fumar um baseadinho pega nada, só eu e a Jéssica sabem que nós sofremos com falta de atenção, de memória, qualquer coisa nos distrai, eu tô falando nada, me dá um branco, não lembro de nada que eu tava falando, a conversa. Aí o cara fala, não é verdade? O que, cara? Eu fico com vergonha, eu falo, é verdade mesmo, tá certo. Eu não lembro o que é o que o cara tá falando, mas eu concordo com ele, só pra não ficar feio, porque eu não lembro nada que ele tava falando. E então, a irmã do Coque, ela não mentiu para mim. Ela falou, olha filho, eu não tenho trocado para te dar, mas eu vou te dar uma coisa que vai mudar a tua vida, vai transformar a tua vida. E ela arrancou da sacolinha dela uma Bíblia toda escritinha. Eu queria muito ter essa Bíblia. E ela me deu, e ela falou assim, olha, medita nessa palavra, porque a palavra liberta. Eu era um escravo. Palavra liberta. Já li tantos livros, eu gostava de ler sobre revolucionários, os caras que fizeram história, tipo Che Guevara, os caras que lutaram por uma causa. Eu era assim, paz e amor, liberdade. Eu tinha as tatuagens de louco, ainda tenho, umas tampei, as outras tá aí ainda, não tenho o que fazer. Mas eu fiz umas tatuagens, liberdade, eu fiz a chave da sociedade alternativa, porque eu era um jovem rebelde, e eu queria ser livre do sistema, da política, da religião de Deus. Eu sou meu Deus, e eu mando em mim, virei ateu, e eu lia livros ateístas, anarquistas e rebelde. Eu lia livros de que eu achava que eram caras revolucionários, eu falava, nossa, uma viagem, eu ficava doido lendo aqueles livros sem pé, sem cabeça, sem fundamento. Mas quando eu comecei a ler a Bíblia, ali eu encontrei o maior revolucionário da história. O único homem que teve o poder de dividir o calendário entre antes e depois. Eu falei, não, esse aqui eu tiro o chapéu. E comecei a ler, cara. Comecei a ler a Bíblia. Comecei a ler a Bíblia. Querido, leia a Bíblia. Leandro, mas eu não entendo a Bíblia. Não entendo. Eu leio, eu tento ler, mas não entendo nada. Aí você fala pro irmão, mas você tá lendo o quê? Ah, eu tô lendo um salmo por dia. Eu não leio, não entendo nada. Em salmo, você tá lendo um salmo por dia? Tá. Então eu vou te fazer o seguinte. Eu vou te dar uma biografia da minha história. Eu vou te dar o livro do Mateus. Tô aqui na igreja, vocês conhecem o Mateus, tá bom? Vou te dar um exemplo. Eu vou te dar o livro do Mateus, pra você ler. Você vai começar por onde? Hã? Pelas primeiras páginas? Por quê? Porque é um livro que tem uma história, que tem um começo, um meio e um fim. E a Bíblia é o quê? É um livro que tem começo, meio e fim. Aí você quer abrir em Salmos e entender. Mas você não leu o começo. Já pegou? Já pensou pegar um livro e pegar, abrir no meio para ler? Ai, que loucura! Isso é ser louco, de verdade. É ou não é? Bíblia tem começo, meio e fim, querido. Quer entender ela? Começa em Gênesis 1. No princípio, Deus fez o céu e a terra. Gênesis 1. Começa a ler. E não é só ler, querido. É ler e meditar. Sabe o que é meditar? Eu voltei a ler a Bíblia do começo, e aí eu parei lá onde Deus disse assim, e Deus disse, haja luz. Só que quando Deus diz haja luz, não tinha sol e nem lua ainda. Ué, que negócio é esse? Calma aí. E a Jéssica está em outra parte. Aí o que eu fiz? Eu fiz um combinado com Deus. Eu falei, Deus, toda vez que eu não entender algo, eu vou parar aqui. E vou ficar meditando sobre isso.
Eu quero que o teu Espírito Santo me traga entendimento sobre isso. Porque se você for ler uma explicação de alguém, aquela pessoa teve uma revelação do Espírito Santo para você receber a explicação. Eu não quero mais ter que ficar lendo teoria dos outros. Eu quero que o Espírito Santo me traga o entendimento da palavra. Você precisa ter a revelação da palavra, o entendimento da palavra. E como você vai ter? Lendo, em primeiro lugar, lendo. E pedindo para o Espírito Santo te trazer esse entendimento. Então não começa por Salmo. E por favor, não deixa sua Bíblia aberta lá no Salmo 113. Ai, minha casa está benzida agora. O mal não entra. O mal não entra aqui. Bíblia não é benzedeira. Bíblia não é um livro de sorte. Deus fala comigo agora. Agora. Sete cabeças, sete mil. Apocalipse. Nossa, Deus está bravo comigo. Sete cabeças. Será que Deus está falando o quê? Que eu estou com sete ideias diferentes. Aí você já começa a viajar. Nossa, não tem nada a ver, hein? A Bíblia não é um livro de sorte. A Bíblia é um livro de estudo. E você precisa estudar a Bíblia. Mas como é que você vai estudar a Bíblia e amar a Bíblia sem antes conhecer a Deus? Não tem como. E conhecer a Deus é você entender o amor dEle por você. E eu queria falar sobre isso com você e ser rápido e objetivo para não te cansar. Mas olha só, eu entendi uma coisa que me despertou, que fez eu mudar de vida. Querido, eu não uso droga. Não é porque o pastor não deixa ou porque a minha igreja não deixa. Eu não uso droga porque eu amo muito a Deus. Eu recebi o amor dEle. E cara, quando eu recebo o amor de Deus, eu preciso corresponder a esse amor. Não tem como, cara, não tem como. A pessoa que recebe o amor de Deus, ela fala, uau, eu preciso corresponder a isso. Não é obrigação, é generosidade. Cara, eu vou ser generoso, eu preciso corresponder a esse amor que me alcançou. Porque a palavra fala que quando Deus nos gerou, Ele nos amou. Ele nos... Vem comigo, Ele nos... Ele já nos amou. Então, Ele não tem filhos prediletos. Ele não ama um mais e um menos. Ele ama todo mundo na mesma porção. Amém? Então, se você ora 3 horas, 4 horas, 5 horas por dia, jejua 7 dias por semana sem parar, Deus não vai te amar mais. Pegou a visão? Por quê? Porque Ele já... Como também o cara que está usando droga, está com a vida toda torta. Deus não vai amar menos ele. Deus vai amar menos ele? Não, porque quando ele nos gerou, ele nos... Por isso que nós falamos para as pessoas perdidas, nós falamos, ei, Jesus te ama. Não é? Por quê? Porque realmente Jesus ama ela. O que acontece é que Deus, ele pode confiar em certas pessoas conforme você vai amadurecendo na fé em Cristo Jesus e você vai se tornando um filho ruios, você vai se tornando um filho maduro. E aí Deus olha, começa a olhar para você e começa a falar, nossa, eu tenho prazer nele, eu tenho prazer nela. Então vou dar para ela coisas, eu vou fazer ela desfrutar de entendimento de coisas que outros não desfrutam, porque os mais maduros vão desfrutar mais do Senhor. Não é das coisas materiais, mas é de entendimento, de sabedoria, de revelação da palavra. Vocês estão me entendendo? Você vai indo mais fundo. Porque Deus nos amou e amar para a prova. Eu queria te dar 3 provas que Deus nos amou. Primeiro, João 3,16, né? Fala, Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para todo dele que nele crê, não pereça, mas tenha vida eterna. Deus amou o mundo de tal maneira que quando Adão e Eva pecou, Adão e Eva errou, Adão e Eva falhou. Deus foi lá e falou, pô Adão, eu falei pra você não comer o fruto. Ô Eva, falei pra vocês não comer. Mas é o seguinte, vocês erraram, agora vocês não vão mais ter acesso ao jardim, agora vocês vão ter que plantar, vocês vão ter que colher, e Deus deu alguns castigos, alguns, não é castigo que eu queria usar, algumas consequências.
Eles escolheram algumas consequências do pecado, do erro. Amém? Está comigo? Mas Deus, Ele é Deus e Ele vai ser sempre Deus. Comigo ou semigo? Com você ou sem você? Ele é Deus. E ali, naquele ato do erro, Ele ia falar, cara, não vai dar certo essa história aí. Dava um soco, matava Adão e Eva, acabou. Deus não viveu a vida dele, velho. Ele é Deus, cara. Alguém para dar trabalho para ele? Eu precisava de mim, de você para dar trabalho para ele? Não. Mas quando ele vai lá, ele fala assim, olha, eu vou dar mais uma chance para vocês. Foi isso que ele quis dizer para Adão e Eva. Vocês erraram, vocês falharam. Mas eu amei vocês e eu vou insistir em vocês. E quando Deus ama Adão e Eva e dá uma chance para eles viverem, colhendo a consequência do pecado, mas continuarem vivendo, Deus também está insistindo em mim e está insistindo em você. Senão nós não estaríamos aqui. Amém? Aí os anos se passam. E Deus olha para a terra e a terra estava perdida, todo mundo doido, fazendo só desgraça. Deus olha, fica bravo. E Deus chegou a se arrepender de fazer o homem. Eu só não devia ter feito, eu devia ter matado logo Adão e Eva lá no começo. Mas Deus fala assim, eu vou mandar um dilúvio, vou acabar com tudo, acabar com o plano. Deus chega a pensar na possibilidade, cara. Mas quando ele olha na terra, ele encontra um cara chamado Noé. Cara, mas Noé, não é um cara que agrada os meus olhos. Ele tinha prazer em Noé. Vocês estão me entendendo? Ele olhou e falou, cara, eu não posso acabar com tudo e castigar Noé, porque eu tenho prazer em Noé. Então eu vou dar mais uma chance para a humanidade. Noé, constrói uma arca, que eu vou mandar água para todo lado, eu vou inundar tudo e vou recomeçar com você, querido, porque eu tenho prazer em você. E quando Deus faz isso, Deus está nos amando, dando uma prova de amor para mim e para você. E mais uma vez Ele está dizendo, ei, eu acredito em você, eu aposto em você, eu insisto em você, porque eu te fiz para estar comigo. E aí a terceira e última prova, João 3,16. Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho unigênito para morrer, para ser chicoteado, humilhado, surrado por amor a mim, por amor a você. Mais uma prova de amor, mas essa não se compara com nenhuma das outras. Quando ele manda Jesus para ser o sacerdote, para ser o sacrifício. Ele manda Jesus para resolver a parada. Ele deu xeque-mate. Acabou, mano. Porque Jesus, ele veio para cumprir o que fora dito. Amém? Então, Deus deve ter falado assim, filho, eu vou te enviar, você vai? Ele falou, eu vou, pai. Eu imagino Jesus chegando, Jesus sabendo para o que ele veio fazer, para o que ele veio cumprir. E ele veio para cumprir o que fora dito. E ele falava assim para os discípulos, Jesus falou três coisas que precisam ser marcadas na nossa vida. Ele dizia para os discípulos assim, ei, eu vou morrer, não é? Ele não falava? Falava ou não falava? Ei, eu vou morrer, eu vim para morrer. Ele sabia porque ele tinha vida, ele sabia o propósito da vinda dele. Jesus sabia o propósito de pisar aqui na terra. Ele falava para os discípulos, eu vou morrer. Aí tinha o Pedrão doido lá, os caras doidos falavam, ei, Jesus! Ninguém vai te pegar não, porque não pega os caras, velho. Os caras com as peixeiras lá, com as espadas doidas deles lá. Falando, não vai deixar os caras pegar você não. Tanto que quando os caras foram pegar Jesus lá, tinha um soldado lá, né? Que Pedrão cortou a orelha dele, não foi? Você acha que foi pra cortar a orelha? Pedrão foi pra cortar o pescoço, filho. Pra arrancar fora. O cara deu uma desviada, pegou na orelha. Lógico, velho. Os caras estavam ali pra brincar. Só que Jesus falava para ele, vocês não estão entendendo, vocês não estão entendendo, eu vou ter que morrer, porque eu vim para cumprir o que fora dito, eu sei o propósito da minha existência,
E ele morreu. Não morreu? Morreu ou não morreu? Mas ele também pregou e falou da sua ressurreição para os discípulos. Ele falou: olha, eu vou morrer, mas ao terceiro dia eu vou ressuscitar. Os caras falaram: esse Jesus aí está muito doido. Eles não creram, sabe por quê? Porque quando Jesus ressuscita, ele aparece para Maria Madalena. Ele fala: Maria, vai lá e fala que eu estou vivo. Fala que eu ressuscitei. Aí Maria corre lá, fala para os discípulos: ei, Jesus ressuscitou. Eles falam: Maria, você fumou o quê? Onde você estava, filha? Tá doida? Tá doida? Aí Jesus aparece para dois no campo, não é? Para os dois no campo lá. Oh, vai lá, avisa eles que eu estou vivo, que eu ressuscitei. Aí chegam os dois: ô, galera, Jesus está vivo, ele ressuscitou. E está andando com Maria. Está tudo doido, os três. Estão se juntando por aí, ficando doido e vindo. Mas aí Jesus tem que aparecer para todos, na mesa. Jesus aparece para todos na mesa, porque mesa nos traz comunhão. Quem senta na sua mesa, na sua casa, é aquele que você tem comunhão, aquele que você tem carinho. E quando eles estão à mesa, Jesus aparece. Aparece e fala: ei, cara, vocês não acreditaram em Maria, vocês não acreditaram nos dois, dá um puxão de orelha nos caras. Ele disse que ia morrer e ele? Oh, acorda aí, Lázaro. Ele disse que ia morrer e ele disse que ia ressuscitar e ele? É a terceira coisa que ele falou: eu vou morrer, eu vou ressuscitar e eu vou voltar para buscar a minha noiva. Você falou: uau, como pode um Deus me amar tanto assim? E aí, Jesus falou sobre uma parábola, que o reino dos céus é semelhante a um tesouro precioso, uma pedra preciosa, que um homem no campo estava andando e achou. Achou na onde? Na superfície. Mas você já parou para prestar atenção que as coisas mais preciosas que existem no mundo estão escondidas? O ouro tem que garimpar. O diamante tem que cavar. O petróleo tem que furar. A prata também tem que cavar, tem que procurar. Tudo de mais precioso que existe, Deus escondeu. Para o homem ter que procurar. Só que o reino dos céus, Jesus fala que é semelhante a esse homem que estava andando no campo e achou aquela pedra preciosa. Agora vem comigo. Vocês estão comigo aí? Viaja comigo nessa história, querido. Vamos profundo. Se é eu e você andando no terreno do lado ali, você acha uma pedra preciosa ali, o que você faz? Jesus amado, eu nem sei o que eu faço. É tanta coisa para fazer, né, Mateus? Mas aquele homem, ele achou um tesouro precioso na superfície. Ele pegou aquele tesouro e foi lá e escondeu. Enterrou o tesouro. Voltou para casa e vendeu tudo que ele tinha e comprou o campo inteiro onde ele tinha achado aquele tesouro. Sabe por quê? Aquele cara, ele teve a consciência. Ele falou: uau, se eu achei algo tão precioso na superfície, imagina se eu começar a cavar esse terreno. Tem muito mais lá embaixo. Se eu achei essa pedra preciosa aqui em cima, lá embaixo tem muito mais. Comprou o terreno inteiro. O reino dos céus é assim. Nós temos um contato com Deus. Coisas acontecem na nossa vida e nós achamos que, uau, é como aquela pedra preciosa. Já tá bom. Mas você se esqueceu que quanto mais você cavar, mais você vai procurar. E talvez essa é a noite onde você precisa vender tudo o que você tem.
Quando eu falo vender tudo que você tem, é abandonar tudo. Abandonar tudo o que você sabe que você tem que abandonar para ir lá para o terreno cavar. E qual que é o nosso terreno de escavação? Lugar secreto. Quanto mais você cavar no lugar secreto, mais você vai ter de Deus, mais Deus vai te revelar, mais Deus vai se manifestar, mais Deus vai usar você para curar pessoas, para libertar pessoas, para ganhar pessoas para o Evangelho. E aí, querido, quando você entende que Deus te amou, você precisa corresponder a esse amor. Não é injusto um Deus tão grande amar alguém como eu e você e nós não correspondemos a esse amor? Não é injusto? É ou não é? Aí o que acontece? A gente tem a vida de evangélico, bicho. Você vem para a igreja, tem a roupa do evangélico. Hoje o evangélico está mais moderno, né? É? Tá ou não tá? Eu tô. Tá mais moderninho evangélico hoje, mas você vê que é evangélico. Aí você tem roupa de evangélico, você tem jeito de evangélico, você ora que nem evangélico. Se alguém falar assim, você falar de Jesus, você fala, por quê? Porque você decorou a história. Onde Jesus nasceu, galera? Onde? Não é? Qual foi o lugar que ele nasceu lá em Belém? Numa? Você sabe de cor, filho. Você fala de Jesus para as pessoas. Você até fala que ele vai voltar, mas na verdade você não está crendo. Você não está tendo acesso a lugares de amadurecimento. Por quê? Porque você não tem uma vida com Deus. Você tem uma vida com a religião. Você tem uma vida programada, automática. Onde você está numa rotina do evangélico. Você vem para a igreja, foi muito louco. Ah, Senhor, aleluia, eu te amo. E vou gritar para o mundo inteiro ouvir. Eu te amo, Jesus. É como se você ligasse a tomada do mundo espiritual. Você vem para o culto e liga lá. Aí quando você vai embora, você desliga. Você vai ser mais um lá na sua escola. Vai ficar falando mal dos seus amigos. Vai ficar mentindo, enganando. Assistindo coisa que não presta de madrugada na internet. Fazendo coisa errada dentro do banheiro. Mas no próximo culto você está aqui. Aí você vem e... eu te amo, Jesus! Lindo! Ah. Aí você desconecta. Vai lá viver a mesma vida que você tem. Secreta, que ninguém sabe que você tem. Essa vida secreta vai acabar com você, escute isso. Essa vida secreta vai matar você. Ou você mata ela hoje, ou ela vai acabar com você. Escute o que eu estou falando. Não é jogar praga não, irmão, é porque eu vivi. Porque dentro de mim sempre existia um Leandro curioso, um Leandro que queria conhecer as coisas do mundo, os prazeres. Eu queria beijar na boca. Quem nunca beijou a mão aí, bicho? Pra dar uma treinada? Hã? Ô, gente, não é pecado ser gente, é pecado você querer ser Deus. Quem nunca beijou a mão? Vai. Hã? A parede? Pra treinar, pra não errar no dia que acontecer? Hã? No azulejo, parede seca não, o azulejo é mais liso. Dá uma dica pra você. Vai no azulejo. Vai não. Você tá entendendo o que eu tô falando? Há uma vida secreta que ninguém conhece. E essa vida secreta que ninguém conhece, talvez tá te impedindo de conhecer a Deus. E quando você não conhece a Deus, você não está com Deus. E se você não está com Deus, você não é convertido. Você não vive o evangelho completo. Você só é mais um religioso sentado de domingo a domingo, esperando Jesus voltar.
Quando você entende o amor de Deus e você quer corresponder a esse amor, você tem prazer em estar com Ele. Porque foi para isso que Ele te gerou, para estar com Ele. Diga, eu fui gerado para estar com Deus. Só que a gente vive aquela vida. Ah, eu tenho que orar. Nossa, vou ter que orar. Vou orar, senão meu pai fica bravo. Vou lá orar. Aí você vai lá. A oração tem cabeçalho, né? Senhor, nosso Deus e nosso Pai. Amém. Ufa. Você sai, riscou o X no calendário, a oração de hoje está paga. Me livrei. Oração se tornou penitência. Oração não é penitência, oração é relacionamento. Oração é estar com Deus, no lugar secreto. Se você vive desse jeito, você está sendo um escravo. Fala, joga tudo para Deus e para mim, tchau. Vou embora. Fecha a porta. Cuspiu no ventilador e foi embora. Só que a oração, oração é isso aqui. Ei, Marcelo, beleza? Tava com saudade de você, né? Você tava mais bonito, né? É, a barbuda deixou uma barba crescer. O que nós estamos tendo aqui? Diálogo. O que nós estamos tendo? Um relacionamento. O que nós estamos fazendo? Orando. Oração. Oração não é só você que fala, cara. Quem te falou isso? Oração não é só você que fala assim, olha o nome da loja, olha o nome da família, olha o nome da mãe, tchau! Aí você fala, Deus não fala comigo. Pastor, ora por mim. Deus não fala comigo. Você não dá tempo para Ele falar. Você fecha a porta na cara dele e sai fora, bicho. Você fala, levanta e vai embora. Você não vê a hora de sair da presença dEle. Essa é a verdade. A verdade é que você não gosta de orar. Seja sincero, não é pecado ser gente, o pecado é querer ser Deus. Seja sincero, rasga a sua máscara de bonzinho, de evangélico. Rasga essa máscara, cara, se joga no chão e fala a verdade. Eu não gosto de orar. Não fica mentindo. Não seja um hipócrita dentro da igreja. Fale com Jesus isso. Vou te dar uma dica. Entra lá no seu quarto, fecha a porta, não precisa ajoelhar, não. Fica ali andando para um lado para o outro. E começa a falar o que vem na sua cabeça. Jesus, olha, vou estar dando um soco naquele menino lá. Fala para você. Se eu vir na minha frente, eu não pego. Estou bravo, minha mãe deixou tal lugar, mas que isso, senhor? Relacionamento. Mas Leandro, Deus é um Deus grande, nós temos que ter reverência, amável, infalível. Deus não está à procura de palavras bonitas. Deus está à procura de verdadeiros adoradores, aqueles que o adoram em espírito e em... Quantas verdades há dentro de você que precisa ser colocada para fora aos pés daquele que pode te ouvir e não vai contar para ninguém e você não fala. Porque a sua oração está programada. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nosso Jesus, amém. Tchau. Ei, entra no seu quarto, cara. Fica quietinho. Você sabia que às vezes eu não oro? Não oro? Não oro assim, eu estou orando, mas não estou falando. Só dou um cheiro em Deus. Começo a chorar. Às vezes eu vou lá pro meu estúdio. Aí quando eu volto, a Jéssica olha pra mim, meu cara fala, amor, tá tudo bem? Porque eu tô lá chorando. Tem dia que eu preciso dar uma chorada com Deus, eu preciso falar com Deus. Preciso me afastar. Sair da rotina de todo dia, tá um horário ali na beira da cama. Sai dessa, cara. Quebra essa rotina. Vai dar uma volta na casa, sai lá fora. Deus, em nome de Jesus, Pai, te amo. Senhor, olha, está acontecendo isso, Senhor. O Senhor está vendo o que está acontecendo. Está difícil, Senhor. Começa a falar com Ele como Ele fosse o teu melhor amigo.
Porque João 15,15 diz, já não te chamo de servo, mas te chamo de... Eu já não te chamo de servo, porque o servo não sabe o que faz o seu Senhor. Ou seja, você está ali orando que nem né? Pagando penitência, não está adiantando nada. Você está vindo na igreja, não está adiantando nada. Porque o que vai te transformar é a intimidade, é o momento de relacionamento. O que vai transformar a tua vida é estar com Deus. E a transformação não é mágica. Puf! A transformação, ela é um processo. E nós estamos num processo de salvação, querido. Entenda isso. Nós estamos num processo de salvação. Quando você entende que você está num processo de salvação, você entende a lógica que você precisa buscar a Deus, estar com Ele todos os dias. Para quê? Para que você não venha ficar frio, para que você não venha ficar fraco, para que você não venha desanimar, para que você venha estar forte nos momentos difíceis. Porque quando você está fraco, é ali que Ele te fortalece. Porque quando você fica fraco, aí você fala, Senhor, eu estou fraco. E aí Ele fala, mas eu sou contigo. Você não é forte porque você é forte. Você é forte porque você está comigo. E quando você está com Deus, você se torna forte. E aí quando você entende que você está num processo de salvação, você entende que você precisa estar com Ele. Processo de salvação, porque senão você se torna um evangélico orgulhoso. E é um perigo na santidade orgulhosa. Santidade. Todo cristão deve viver em santidade, porque sem santidade ninguém verá a Deus. Mas olha só, é um perigo quando você é muito santinho para você, perfeitinho, e aí você ora não sei quantas horas, porque não sei o quê, porque eu leio, porque não sei o que lá, e aí você se torna um super-homem gospel. Não, ele não, esse menino não tem Deus. E o Marcelino tem Deus. Eu tenho, porque eu falo com Deus. Aí você fala, caramba, Marcelinho, você tem muito Deus, cara. Tá? Tô dando um exemplo. Além de ter Deus, o cara é um gênio, né, velho, dos dedos santos. Enfim, você tá entendendo a lógica? Você se torna dependente de Deus. E aí você precisa estar com Ele, porque você está no processo de salvação. E para que você foi gerado? Qual é o propósito da tua vida? Estar com Deus e estar com Ele, estar com Ele, estar com Ele e estar com Ele. Infinitamente estar com Ele na eternidade e estar com Ele. Entendeu? Se você foi gerado no coração de Deus e Deus te gerou um espírito, nós somos um espírito passando por uma experiência humana. Certo, Mateus? Eu sou um espírito. Estou passando por uma experiência humana. Por isso que é tão difícil ser humano. Por isso que é difícil ser humano. Não sei se você já sentiu saudade de um lugar que você nunca foi. Tem um negócio que... dá um vazio em você, um negócio assim, você fala, nossa, cara, estou sentindo falta de algo que eu não sei dizer o que, que é, sabe o que, que é? É um lugar que o teu espírito já experimentou, que é o coração de Deus, a sua carne ainda não, mas o teu espírito já experimentou e teu espírito quer voltar para lá, mas a tua carne não quer. Porque a tua carne quer as coisas deste mundo, a tua carne quer as baladas, festas, que te dão felicidades momentâneas. Desce outra aí, é nóis. Aí quando você chega em casa, vai todo mundo embora, você deita na sua cama. Fala, nossa, acabou. Vou trabalhar a semana inteira, sexta-feira, vou ver se vai rolar outra. Aí você trabalha a semana inteira esperando sexta-feira chegar pra sextar. Sextou. Né? Sextou. Happy hour. É, até nome bonito. Eu vou fazer um happy hour com os amigos. Depois do trabalho, sexta-feira. Ei, querido, não se mova por felicidade.
Porque a felicidade, ela é um perigo, ela é enganosa, a felicidade. Porque felicidade é diferente de alegria. Alegria é um fruto do espírito, não é um fruto da alma. Então alegria ou você tem ou você não tem. Quando você recebe o Espírito Santo de Deus, ser cheio do Espírito Santo de Deus não é você falar em línguas, rodopiar e Isso são manifestações do Espírito de Deus. Ser cheio do Espírito de Deus é ter a maior quantidade das qualidades do Espírito, que são elas: mansidão, domínio próprio, amor, perseverança, temperança. É que essa daqui, ela é especialista em fruto do Espírito. Vem aqui, irmão, fala aqui. Vem cá falar aqui. Fala pra eles, qual que é o fruto do Espírito? Eu vou falar pra você, você lembra? Fala aí. De cabeça. É amor, paz, bondade, benignidade, fidelidade, domínio próprio, temperança. Pegou? Quanto mais você tiver dessas coisas em você, mais cheio do Espírito você é. Quanto menos você ter dessas coisas em você, menos cheio do Espírito você é. Manifestação do Espírito não tem nada a ver com ser cheio do Espírito. Pegaram a visão? Então, onde eu quero chegar? Eu quero chegar que quando nós entendemos o amor de Deus, nós precisamos corresponder a esse amor. Vou largar tudo, cara. E agora eu vou corresponder a esse amor. Porque é grande demais. Aí, você tem que passar por Romanos 12. Amém? Todo cristão tem que passar por Romanos 12. Que é a transformação da mente, a metanoia. E essa transformação da mente, como é que ela vai acontecer? Lendo a Bíblia e tendo comunhão com Deus. Estando com Deus e se alimentando da palavra, a sua mente vai sendo transformada. E quando sua mente vai sendo transformada, você já não se molda ao padrão deste mundo. Romanos 12. E quando ele fala de não se moldar ao padrão deste mundo, ele não está falando da roupa, porque essa é por fora. Porque Deus não vê como o homem vê. Deus vê quem você é por dentro, porque ele vê o teu espírito. Porque ele gerou o teu espírito nele. Ele vê o teu espírito. Ele sabe que, como é que está o seu espírito. Então, quando ele fala, não se amolde o padrão desse mundo, não é a roupa, não é essas coisas. É a maldade, a traição, a enganação. Tudo aquilo que é contrário aos frutos do espírito. Eu tinha marcado um esboço, meu celular deu ruim. Tinha marcado um esboço disso, sobre isso. E deu ruim. Presta aqui. Ah, tá brincando que ligou. Deus tá nesse lugar. O celular ligou, João. Ô, bicho. Ô, pastor. Ah, por isso que eu amo Deus, velho. De verdade. Quando você pensa que é o fim. O fim era o fim dele, de verdade. Porque... eu não sei, quem sabe, mas existe telefones à prova d'água. E esse é um dos telefones à prova d'água. E hoje eu mergulhei. Tirei foto, fiz vídeo. Vamos ver se é mesmo. Parou de funcionar. Falei, caramba, o que, que eu fiz? Enfim, vamos lá. Deixa eu te dizer aqui. Vamos perder o fio da meada, senão não vai até tarde aqui. Vamos lá. Então é o seguinte. A transformação de um cristão, Romanos 12, transformação da mente, metanoia, diga metanoia, transformação da mente. Escute agora, é deixar os desejos da carne. Em Gálatas 5, 18, 21 está escrito: mas se vocês são guiados pelo Espírito, não estão debaixo da lei. Ora, as obras da carne são manifestas: imoralidade sexual, impureza, libertinagem, idolatria, feitiçaria,
ódio, discórdia, ciúmes, ira, egoísmo, dissensões, facções e inveja, embriaguez, olha aí, embriaguez, orgias e outras coisas semelhantes. Eu os advirto, como antes já adverti, aquele que pratica essas coisas não herdará o reino de Deus. Então, para você ter uma transformação da mente, você precisa se afastar de tudo isso que nós lemos. Você entendeu? O que é que eu leio de novo? Entendeu? E aí o que você tem que fazer? Você tem que se encher dos frutos do Espírito. Amém? Escute uma coisa. O segredo não está em deixar. O segredo da caminhada está em se encher. Amém? Não se preocupe em deixar. Você que é recém, você que está chegando, não se preocupe em abandonar, mas se preocupe em se encher. Porque quanto mais você se enche, mais você vai deixando. Quanto você mais se enche, mais você vai deixando. Quanto mais você busca a Deus, quanto mais você está com Ele, você quer mais Ele, menos as coisas do mundo. Então o segredo está em buscar a Deus, estar com Deus. Amém? Então, quando nós compreendemos o amor de Deus e nós queremos ser transformados, nós precisamos ter o fruto do Espírito, que diz em Gálatas 5, 22 a 26. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Com essas coisas não há lei. Os que pertencem a Cristo crucificaram a carne. Isso é forte demais, cara. Os que pertencem a Cristo crucificaram a carne. Eu fui morto com Cristo. Com as paixões e os desejos. Foi morto. As paixões e os desejos estão mortos. Por quê? Porque eu fui crucificado, fui morto com Cristo. Se vivemos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito. Não desejamos, não sejamos presunçosos, provocando uns aos outros e tendo inveja uns aos outros. Então, o que acontece? Eu entendi o amor de Deus, vocês entenderam? Deu para me explicar legal? As três provas de amor? Adão e Eva, Noé e Jesus. Deus te amou? Você tem consciência que Deus te amou? Que Deus insistiu em você? Agora você precisa corresponder a esse amor. E como é que você vai corresponder a esse amor? Estando com Deus para ter uma transformação de mente. Onde você vai deixar os desejos da carne e vai viver pelos desejos do Espírito. Amém? E aí, o que é viver os desejos do Espírito? Aí nós vamos fechar, vou fechar a minha mensagem agora. Quando nós vivemos pelas coisas do Espírito, o Espírito vai nos trazendo amadurecimento, ao ponto de nós chegarmos a entender que qual é o motivo de você estar aí sentado? Por que que você veio aqui nessa noite? Por que que você vem aos cultos? Por que que você vem aqui ouvir alguém pregar, que às vezes você nem sabe o que está pregando, você está pensando no jogo que está baixando na sua casa, está pensando no negócio, no seu amigo, no negócio da roupa, não sei o que. Sua cabeça está... Lucas Silva e Silva, vocês lembram do Lucas Silva e Silva? Você lembra? Planeta Terra chamando, ele viajava, embora. Então você está com o Lucas Silva e Silva na igreja, irmão. Você entrou na sua caixinha e está viajando. Aí quando fala amém, você fala, ai, acabou. Glória a Deus. Agora eu vou poder ir embora comer. Ai, que crente só quer comer. Né? Nós não bebemos, nós não fumamos, nós não saímos de balada. O que é que nós faz? Nós come. Né? E aí, ó. Vai ganhando barriga. Vocês estão entendendo? Então, por que que você está aqui na igreja? Aí quando você vai passando pela transformação da mente, você vai começando a se questionar. Ué, qual que é o motivo de eu estar aqui na igreja? Querido, não há outro motivo para você estar aqui. Se não for esperar ansiosamente pela vinda, pela volta do nosso Cristo, do Salvador. Porque em Mateus 24 fala que Ele virá sobre as nuvens com poder e grande glória. Uau! Ei!
Ele disse que ia morrer e ele? Ele disse que ia ressuscitar e ele? Ele disse que viria nos buscar e ele virá. Eu sou um amigo do noivo aqui dizendo para vocês: eis que o noivo vem. Querido, eis que o noivo vem. Acorda desse sono evangélico. Acorda dessa rotina acorda, Lázaro, desse sono. Não tem motivo para você vir aqui buscar a Deus se não for esperar a volta do nosso Cristo. Essa é a motivação do cristão. Cara, eu não vi Jesus morrer na cruz, mas eu vou ver Ele vindo sobre as nuvens com poder e grande glória. Será que você tem noção disso, cara? Ei, Ele virá, Ele virá! Ele virá! E esse é o propósito disso aqui está acontecendo. Esse é o propósito da sua vida. É estar com Deus. Estar com Deus. Para desfrutar deste momento. Rindo, alegre, feliz. Uau, o meu Salvador chegou. Porque todo olho verá. E todo joelho se dobrará. E toda língua confessará que Ele é o Senhor. A palavra fala que Ele vem saltando sobre os montes. Nós imaginamos um Jesus feliz. Ele vem como um guerreiro, cara. Ele vem para esmagar a cabeça dos inimigos. Ele não vai vir sorrindo. Os olhos dele como chamas de fogo. Ele vem sobre as nuvens com poder e grande glória. Para acabar com Satanás. Num sopro. Porque Ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Querido. Nós ouvimos uma coisa e marcou a minha vida, Mateus. Marcou a minha vida aquela parada que eu ouvi das 10 virgens, cara. Você já falou pra galera? Então vou encerrar com isso aí, tá bom? Eu não vou ler, não. Vou ler. Eu vou ler pra você pensar que é a história da minha cabeça, que eu fumei alguma coisa e tô doido. Tem Bíblia aí, varão? Abra aí, Mateus 25, para a gente encerrar. Quem achou, diz amém. Quem não achou, grita misericórdia. Ajuda eles aí, vai. Quando fores comer, esperai-vos uns pelos outros. O que nós estamos fazendo? Comendo da palavra de Deus. Vou começar para não tomar horário, que já é 10 horas. Hã? Então piorou, hein? Vamos lá. Mas amém? Quer que eu pare aí e fale assim, misericórdia? Eu falo assim, vai, Leandro, termina, fala amém. É, tá vendo? Mas vamos lá, para encerrar. A parábola das 10 virgens. Então o reino do céu será como os 10 virgens que pegaram as suas lamparinas e saíram para encontrar-se com o noivo. Quantas 10 virgens tem aqui? 10 aí. 5 delas eram imprudentes e 5 prudentes. As 5 imprudentes não levaram óleo suficiente para as lamparinas. Mas as 5 prudentes tiveram o bom senso de levar
óleo de reserva. Como o noivo demorou a chegar, todas ficaram sonolentas e adormeceram. Ó, vou parar aqui, ó, seguinte. As 10 virgens saíram para se encontrar com o noivo, beleza? 5 levaram só a lamparina acesa. E 5 levaram óleo para manter a lamparina acesa. Beleza? O noivo estava demorando para chegar. O que que elas fizeram? Tiraram o cochilinho. Natural. Beleza? Tiraram o cochilo. São gente. Não é pecado ser gente. É pecado querer ser Deus. Elas só eram gente. Então, tiraram o cochilinho. Beleza? À meia-noite, foram acordadas pelo um grito que dizia: eis que o noivo vem. Todas as virgens se levantaram e prepararam suas lamparinas. Então as cinco imprudentes pediram às outras: por favor, deem-nos um pouquinho de óleo, pois as nossas lamparinas estão se apagando. As outras prudentes, porém, responderam: não, não, porque não temos suficiente para todas. Vão e compre óleo para vocês onde tem. Quando estavam fora comprando óleo, o noivo chegou. Então o que aconteceu? Você percebe uma coisa aqui? Nessa parábola tem quantas virgens aqui? E quem foi que gritou? Eis que o noivo vem! Quem foi que gritou? Quem foi que gritou, doido? Amigo do noivo. Por quê? Depois eu vou te falar por quê. E aí, quando elas foram comprar o óleo, o noivo chegou. Então as 5 que estavam preparadas entraram com ele para o banquete do casamento. E a porta foi trancada. Mais tarde, quando as outras 5 voltaram, ficaram ao lado de fora chamando: Senhor, Senhor, abra a porta. Mas ele respondeu: a verdade é que eu não as conheço, portanto vigie, pois não sabe o dia nem a hora. Amém? Então estão lá, 10 virgens dormindo, e daqui a pouco alguém grita: eis que o noivo vem! É o amigo do noivo. Nessa época, para você casar com uma menina, não é que nem hoje você chega e fala: e aí, beleza? Tem Instagram? Segue lá, me chama no direct, pá, troca ideia, né? Não era assim. Antes, para você casar com uma garota, você tinha que ir no pai dela. E aí você falava assim: eu quero casar com a sua filha. Aí o pai falava assim: quais as suas intenções com a minha filha? Aí o cara falava assim: ah, tem uns cabritos velhos lá, umas cabras, umas ovelhas, uma terrinha, tem umas coisinhas. Aí o pai falava: então tá bom, você vai dar uma vida digna para minha filha, eu vou deixar você casar com ela. Só que o noivo não falava com a noiva. Certo? Certo? Entenderam? Como é que era a comunicação entre o noivo e a noiva? Tinha o amigo do noivo. E quando o noivo precisava mandar um recado para a noiva, ele chamava o amigo dele. Se fosse hoje, não sei não, esses amigos do noivo aí, velho. Matheus? Eita, época boa essa daqui que você podia confiar em um amigo, hein? Aí, olha lá, vamos lá, vem comigo, senão não termina. Aí o noivo falava assim, ó, pro amigo dele: amigo, vai lá, fala pra noiva que se dá pra ela casar com uma coroa de flores na cabeça, com vestido branco. Aí ele ia lá, o amigo do noivo: noiva, o noivo falou, se dá pra você casar com uma coroa na cabeça, com vestido branco. Ela falava assim: ó, fala pra ele que eu vou casar com uma coroa de flores, mas a coroa de flores vai ser verde, amarela e vermelha. Aí ele voltava: o noivo, olha, ela falou que vai casar com a coroa, só que a coroa vai ser verde, amarela e vermelha. Fala: ah, não gosto de vermelho, vai lá e fala pra colocar azul. Enfim, ele fazia a comunicação entre o noivo e a noiva. E o que Jesus nos traz aqui é que no meio dessa história, ali estava o amigo do noivo e ele anunciou a chegada do noivo. Certo? E quando ele anunciou a chegada do noivo, as 10 virgens acordaram. Opa, o noivo está chegando. Só que elas olharam, as 5 imprudentes olharam e não tinha óleo. E cara, vem comigo, tinha 10 virgens naquele lugar, certo? Quantas lamparinas tinham? Quantas lamparinas estavam acesas?
10 lamparinas estavam acesas. Então, se eu pegasse você e falasse, aponta para mim quais são as 5 imprudentes, você conseguiria apontar? Elas estavam vestidas e com as lamparinas acesas. Aparentemente, ninguém conseguia apontar quem eram as imprudentes. Mas o segredo está aí. Porque quando as imprudentes falam assim, nós não temos óleo para continuar, porque o segredo não está como você começa a sua caminhada com Cristo, mas como você vai terminar ela. E para você terminar a sua caminhada com Cristo e bater o bom combate, você precisa carregar óleo. E óleo se conquista onde? Você recebe óleo de Deus aonde? No lugar secreto. Está fazendo sentido toda a minha palavra para vocês? Aí você recebe óleo. Aí você não vem para a igreja para receber óleo. Você vem para a igreja para transbordar óleo para as pessoas. Aí você já não vai ficar dando trabalho para o pastor, para o Mateus. Você vai vir e falar, ei, Mateus, quero orar aqui, ó. Vou ficar aqui, ó. Mateus, manda alguém aí que eu vou orar. O que aconteceu com você, doido? Estou cheio de óleo. Estou orando em casa. Deus está falando comigo. Eu quero orar por alguém. Você começa a ter sede de transbordar óleo. Você chega para o pastor, pastor, você não é para pregar? Ele fala, você? Você está doido? Não, que eu comecei a ler a palavra. Eu comecei a orar. E Deus começou a me dar revelações. Eu já fiz alguns esboços. Eu tenho algumas palavras preparadas. Isás. E você está cheio do óleo. E você quer transbordar óleo. Vocês estão me entendendo? Então aí você para de dar trabalho e você começa a somar com o corpo de Cristo. Você começa a ser um agente de Deus. Você começa a transbordar Deus na vida das pessoas através do óleo que você recebe no secreto. E aquelas cinco virgens, elas não tinham óleo para continuar a caminhada. Por isso elas foram imprudentes. Talvez aqui, ó, tá todo mundo aqui, vocês estão cheios de luz, vocês estão com a lamparina acesa, eu sei. Eu sei que vocês estão esperando Jesus voltar. Quem está esperando Jesus voltar? Está esperando o casamento. Está com a lamparina acesa, mas a pergunta é, será que você tem óleo suficiente para continuar até o fim? Ou você vai fazer como muitos que eu conheço que desistiram no meio do caminho? Porque o óleo acabou. Então eu vim aqui para despertar vocês. Que o propósito da tua vida é estar com Deus. Para ter óleo, para terminar sua caminhada. Para que essa caminhada com Cristo não tenha outra motivação dentro de você a não ser esperar Ele vindo com poder e grande glória. Resumindo, esse é o evangelho completo. Eu entendo o amor de Deus, correspondo ao amor de Deus, passo pela transformação da mente, Romanos 12, e fico esperando o noivo. Aí eu estou vivendo o evangelho. Aí eu já não sou mais um evangélico apenas. Eu estou vivendo o evangelho. E Jesus te chama nessa noite para viver o evangelho, para viver algo novo. Sair deste lugar que você está e cavar esse campo, porque tem muito mais para você. Deus tem muito mais para a sua vida do que isso que você está vivendo. O que Deus tem para você é bom, perfeito e agradável. Só que a vontade dele, boa, perfeita e agradável, é para todo mundo? É? É para todo mundo? Não. É para aqueles que? E que tem a transformação da? Porque quando você, Romanos 12, quando você é transformado pela mente, você experimenta a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. É isso. Esse é o evangelho completo. E nós reinaremos com Cristo. Aqui, nós reinaremos com Ele. E após reinar com Ele, nós viveremos novos céus e nova terra. Como vai ser? Não sei.
O que pertence a nós foi revelado a nós. O que não pertence a nós não foi revelado. Por isso que não é para todos, é para aqueles que creem. E para quê? Para crer você precisa ter fé. Porque sem fé é impossível agradar a... Amém? Então eu quero encerrar dizendo para você: eis aqui um cara, velho, que se Jesus não tivesse me alcançado e eu tivesse tomado a atitude de permitir ser transformado pelo Evangelho, eu não estaria aqui. Eu não seria esposo dessa gata. Eu não teria 3 filhos lindos. Eu não teria amigos queridos. Eu não teria irmãos para abraçar, chorar, rir, comemorar. Eu seria apenas mais um mendigo largado na rua. Mas o Evangelho de Cristo me alcançou. E eu sou a prova viva, um testemunho vivo do poder e da graça do nosso Senhor Jesus Cristo. A graça do Senhor Jesus Cristo que quer alcançar você nessa noite. A graça do Senhor Jesus Cristo que quer transformar a tua vida nessa noite. Meu irmão e minha irmã, precisamos ser transformados. Não vim para te emocionar, mas vim com a expectativa do Espírito Santo te transformar.